Fala, rapaziada, está começando aqui mais um Boteco Podcast. Estou mais uma vez aqui com o John, meu parceiro de uns 100 e poucos episódios aí do nosso podcast. Buenas. E hoje a gente está aqui com uma referência do mercado de luxo, mas não se assuste você que ainda não tem capacidade financeira para comprar no mercado de luxo, porque esse episódio também é para você. O Ferreirinha aqui, que é especialista nesse mercado, mas traz muito conhecimento para usar a área de luxo para empresas no geral, né, Ferreirinha? Essa é a ideia. Na verdade, que não, nem eu poderia estar aqui. Então, eu sou especialista, não sou consumidor, mas a ideia já é essa pauta de usar, na verdade, a inteligência da gestão do luxo numa inspiração estratégica de diferenciação mercadológica. Então, toda a minha pauta, todo o meu trabalho é usar, na verdade, o luxo como uma referência de inspiração de diferenciação. Então, eu trabalho numa linha muito mais de inteligência de mercado mesmo, de diferenciação de produto, de serviço, empreendedorismo, de uma forma geral. E a gente vê que as marcas de luxo são marcas que, querendo ou não, elas são especialistas em gestão porque elas têm uma longevidade gigantesca, né? É, você sabe que esse é um dos pontos, assim, absolutamente fundamentais. São muitas as características das marcas de luxo que podem ser usadas, assim, como um valor de inspiração, né? Eu digo, o mundo não é feito de luxo, o mundo é feito de volume, o mundo é feito de massa, o mundo é feito de capilaridade. Então, mas dá para usar esse recorte como uma inspiração para buscar diferenciação. E uma das características é longevidade. Você tem marcas, se eu pego uma marca italiana, Santa Maria Novella, na área do bem-estar, tem 880 anos. Se eu pego uma marca na área de carros, Mercedes-Benz, tem 157 anos. Se eu pego o Baccarat, na área de cristais, tem 259 anos de existência. Então, claro que não somente marcas dessa quantidade de anos, né? Tem marcas de 10 anos, de 30, de 40, mas existe uma capacidade de lidar com o tempo, com a longevidade, com a perpetuação, que é uma escola. Na verdade, é uma escola genuína de gestão de mercado, o luxo nessa capacidade da longevidade. Boa. Nesse contexto, só que eu não quero perder aqui, eu sei que daqui a pouco a gente vai falar dos nossos patrocinadores aqui que mantém o nosso projeto, mas agora me veio na mente, assim, né, o lance da longevidade ali, das marcas de luxo. Fazem com que elas sejam de luxo ou elas já conseguem nascer de luxo e daí manter a longevidade? Olha, John, essa pergunta é verdadeiramente assim, super, super boa. Assim. Existem sempre muitos questionamentos em relação a isso, né? Tem muita galera, muito empresário, muito profissional que diz para mim: porra, Ferreirinha, eu não posso ser uma marca de luxo porque eu tenho 1 ano, 2 anos, na verdade. Então, eu tenho uma obsessão em dizer o seguinte. Na verdade, o que está em jogo não é a quantidade de tempo. O que está em jogo é quem é você no seu tempo. Então, o ponto aqui que eu costumo dizer é que nós fomos, seja lá quem for que botou isso na nossa cabeça, que tradição é a quantidade de tempo. Na verdade, não é isso. A tradição é quem é você no seu tempo. Como é que você deixa claro ao longo do seu tempo o que você fez de diferenciação, qual que você trouxe de inovação, o que você verdadeiramente conseguiu surpreender o mercado. Então, existe uma característica do tempo para as marcas de luxo, mas não é o tempo que define que elas são luxo. É a mesma parada quando eu tenho sempre o cuidado de dizer: todo produto e serviço que tem um patamar de diferenciação, seja ele qual for, especial, prêmio, prestígio, luxo, tudo aquilo que é mais especial, tudo aquilo que é mais diferenciado, exclusivo, seja lá o que for, o valor é mais alto. Mas esse reverso, ele não é verdadeiro. Então, assim, todo produto e serviço que tem valor alto é luxo? Não faz sentido nenhum. Mas todo produto e serviço de luxo tem valor alto? Tem. Então, todo produto e serviço tem valor alto, mas nem tudo que tem valor alto é luxo. Então, as verdades, elas não são construídas de forma tão 1 mais 1 são 2, né? São reflexões que você vai montando. Boa. E o Ferreirinha também, para quem ainda não conhece, vai conhecer hoje. Vocês já viram a aula que tá vindo por aí, né? Que já começou hoje. Brabo, né? O cara é brabo. É autor do livro O Paladar Não Retrocede. E daí, por que eu queria trazer essa informação? Porque quem já experimentou a Lupe, não volta, né? Muito bom, isso. O cara não volta, não toma. Ela é marqueteira, né? É o homem. Muito bom isso. É o homem. Então, pessoal, a Lupe ganhou essa frase agora, né? Não depois é verdade? Cobra o royalty aí. Ela ganhou essa frase agora. Muito bom. Então, rapaziada, quem aí gosta de uma cervejinha diferente, uma cerveja artesanal, cerveja premium, cerveja luxo. Luxuosa. A Lupe tem mais de 18 tipos de cerveja, todas preparadas por ele com muito carinho. Tem dois bares aqui em Floripa que você pode ir visitar para experimentar as cervejas da Lupe, que daí tem aqueles tap room, acho que é o nome, que você vai, se serve, né, experimenta os vários tipos de chopp que eles têm lá. Lá eles também têm uma pizzazinha que eles fazem também à mão ali para vocês. Tudo é artesanalzinho. Tem aqui em Coqueiros, aqui pertinho, e lá na Lagoa, se você quiser conhecer o barzinho da Lupe. E se quiser pedir pro seu evento, né? Foi lá, experimentou uma, gostou bastante, quer pedir pro teu evento? Pede aí um barril de chopp da Lupe, já com as modalidades de cerveja que eles têm e que vocês curtem aí. Então aproveita. E agora que a gente tá falando de mercado de luxo, hoje estamos com um apoiador diferente também. Bota aí pra gente, Nath. O pessoal da LCL Home, que é uma loja de luxo aqui de Floripa. Eles têm aí um site especializado em itens de decoração, enxoval e bazar. O atendimento lá do pessoal da LCL ele é diferenciado com especialistas nas marcas de luxo que eles atendem mesmo, tá? E daí depois tu já me fala se essas marcas que são de luxo ou se eles estão querendo me dar o golpe aqui, né? Vou falar aqui, eu vou poder falar mesmo, é verdade? Pode falar a verdade. Então eles falaram que aqui ó, tem a curadoria das melhores marcas e designers nacionais e internacionais, como, ó, agora aqui tu vai ver o teu veredito. Le Creuset, Trussardi, Naraota, essa eu nem conheço, hein? A Boss Home, a Yves Delorme e a LCL em si, né? Que ela é uma marca aí do grupo Kwan Loli, é um grupo que está há 36 anos trabalhando aí no mercado de luxo. 36 anos é longe até já, né? Dá pra ser luxo, né? Imagina, qualquer um, né? No Brasil, pelo menos, passou um ano, 2 anos, você já tá luxo, ganhando, né? Então, se você quiser comprar um produto aí do pessoal da LCL, vai ter aqui o QR Code na tela durante o nosso episódio também, tá aqui na descrição do vídeo. Entra lá e bota LCL Podcast no site para ter 15% de desconto lá nos produtos também, no site da LCL Home, beleza? Menos produtos que estão em promoção já, né? Menos produtos que já estão em promoção. Daí não abusa também. Desconto em cima do desconto, daí ninguém aqui é bobo, né, meu amigo? Aí é presente, né? Aí você tá dando de presente. E essas marcas aí, são luxo mesmo? Mas a LCL não é apoiadora aqui? Pode falar mesmo? Pode. Então, pode. Não. Não, essas são marcas, na verdade, são marcas emblemáticas. Aí. Se você fala de uma Yves Delorme é uma das grandes marcas mundiais, na verdade, na área de cama, mesa e banho, principalmente cama-banho, francesa, super importante, bem significativa. Pois aí usaram o Trussardi, que é uma marca brasileira, nacional, também na área de cama e banho, que é um dos grandes ícones do mercado brasileiro. Então, definitivamente, essas marcas são marcas bem representativas. Pode ficar em paz todo mundo que está aí para acessar o site. Não é gato por lebre, não. Boa. Maravilha. Então, obrigado aí, pessoal da LCL. E você que está querendo gravar um projeto aí, um audiovisual, quer vir aqui para Floripa, quer gravar um conteúdo externo ou até no formato podcast aqui que nem o nosso, entre em contato aí também aqui com a nossa produção, com o pessoal do Boteco Studio, para agendar o teu conteúdo para gravar igual esse nosso aqui. Igual não vai ter, porque o nosso é diferenciado. Só se contratar a gente para entrevistar também. A qualidade vai ser igual. É isso aí. Cara, daí agora entrando no nosso papo mesmo, né, falando um pouquinho da tua vivência nesse mercado, do mercado de luxo mesmo. O que tu vê, assim, como principal diferencial de uma marca, que é uma marca... Vou dar exemplo aqui, vou falar o nome mesmo, tá? Não sei se pra ti pode, assim, mas, por exemplo, uma roupa que eu compro numa Renner, numa Zara, ou uma camiseta que eu compro numa marca... Não, nem sei se é luxo, né? Se é esse meu nível, mas numa Tommy, numa Lacoste, assim. Esse é o meu padrão, né? Esse pra mim, isso aí é luxo, amigão. Aqui tem alguns, na verdade, tem aqui alguns códigos. Não tem nenhum problema. Primeiro que você só usou marcas aí, que são marcas absolutamente muito bem-sucedidas. Uhum. Muito bem-sucedidas, elas são cases no negócio delas, né? A Renner era a maior operação varejista brasileiro na área de moda, né? O maior varejista de moda do Brasil, então baita marca. A Lacoste é uma marca francesa super importante, que tem aí uma história importantíssima na área do esporte, inclusive para esse ano que vem, por a França ser aí a sede das Olimpíadas, marcas como Lacoste vão estar assim em evidência, porque é uma marca que está muito associada ao lifestyle esportivo já há muitos anos. Eu acho que aqui tem algumas coisas assim, até essa brincadeira que vocês falaram aí do meu padrão, etc. Eu sempre tenho um cuidado de dizer o seguinte, a nossa observação pessoal subjetiva, ela não necessariamente é aquilo que define a dinâmica do mercado, né? Uhum. Então, eu posso não ter uma determinada condição de ir para um determinado patamar, mas aquele patamar que eu me esforcei para ir, eu tenho a percepção que essa coisa que é tão difícil, que não está disponível, que é mais... que não está, né, naquele meu dia a dia, essa minha dificuldade de acessar me dá uma percepção desse luxo. E aí a gente está usando um código de luxo, que é um código do luxo associado ao não disponível. Uhum. Então, tudo aquilo que parece que não está tão disponível assim, que não faz parte do meu dia a dia, a gente associa isso, que essa não disponibilidade parece que é mais exclusivo, é mais raro. Então, eu tenho essa percepção e eu uso, de uma forma geral, a gente usa esse termo luxo. Mas é equivocado, cada um pode fazer o que quiser, né? Cada um pode falar o que for. Mas enquanto inteligência de mercado, não. Luxo é um patamar. Aqui, né, eu, Ferreirinha, eu trabalho com isso há 30 anos, totalmente sem nenhuma interrupção. Assim. Luxo é o patamar máximo do extraordinário. É quando você alcança um patamar genuíno e muito significativo, sem concessões. Então, aqui a gente está falando de uma série de elementos que vão determinando uma excelência de matéria-prima, uma excelência de acabamento, uma excelência de códigos que estão ali por trás, sejam eles de históricos, sejam eles de quem usou, de quem está posicionando. Então você tem aí uma série de elementos que vão construindo essa embalagem, assim, né? Esse arquétipo, essa embalagem do luxo como um todo. Quando a gente fala de Renner, Renner ela é uma operação, eu volto a dizer, extraordinariamente bem sucedida. A Renner é uma das empresas que eu mais admiro, inclusive na América Latina, no Brasil. A Renner é uma operação de massa, ela é uma operação que ela combate pelo preço. Né? Ali nós estamos falando de operações que são combativas em ofertas, em preço. Você vai encontrar a mesma camiseta excelente no patamar da Renner, mas você vai encontrar a mesma camiseta feita num volume absolutamente gigante. Então, se a gente olhar... Uma das características do luxo é uma característica de distribuição seletiva, é uma característica de maior seletividade. A Renner tem quase 600 operações, então você está lidando com volume, você está lidando com massa. E eu volto a dizer, a gente precisa lembrar o tempo inteiro que luxo não é uma qualificação de ser melhor. É uma outra história para um outro tipo de ocasião de consumo, e o mesmo indivíduo que muitas das vezes consome Renner também pode muitas das vezes consumir luxo, ou vice-versa. Então, esse é um exercício natural de escolhas. Então, quando a gente fala de Tommy e Lacoste, aqui não tem uma leitura minha apenas feirinha. Tommy e Lacoste não são marcas que jamais dizem que ela é luxo. Ah. Então, nem elas dizem que elas são operações de luxo, elas não são operação de luxo. No caso de uma Tommy, a Tommy é uma marca americana, e é uma marca que lida aí com um lifestyle importante, faz parte de um código aí americano, mas também sempre foi uma marca de prestígio. Ela é uma marca que tem um código de prestígio muito bacana. No caso de uma Lacoste, é basicamente no mesmo patamar, e não por ela ser francesa é uma marca de luxo. Não faz sentido nenhum. Não é isso que determina. Mas deixa eu até te... Pode falar, deve, né? O brasileiro, ele tem meio que essa coisa do que o que é de fora é luxo, né? Eu não sei se é uma percepção equivocada, mas a gente tem... Eu tenho, pelo menos, essa percepção. Assim, às vezes a gente vê, pô, uma marca de camiseta de fora, pô, é muito melhor do que a daqui. Mas você sabe que, Will, a leitura está certa, todos nós reagimos a isso, mas não existe demérito nisso. Eu acho que aqui tem algumas questões que são assim... Nós somos um país que, apesar da nossa dimensão, né, do quão foda que nós somos, incríveis de tamanho, seja tudo isso, o Brasil é um país que abriu... As suas fronteiras de diálogo internacional têm menos de 30 anos. Então, apesar desse tamanho brasileiro, nós éramos uma economia fechada, uma economia de não diálogo internacional. Então, essa relação de uma economia fechada, apenas as pessoas que tinham a chance de viajar é que elas acessavam esses produtos importados. Então, essa percepção de que pouquíssimos acessavam dá sempre essa sensação de que o que vem de fora é melhor. Entendi. Por outro lado, nós também fomos educados a nossa vida inteira. Porra, os códigos da França, da Itália, da Alemanha, são códigos absolutamente diferentes. Agora, tem igrejas na Europa, tem igrejas na Espanha, que somente uma igreja em Toledo tem 1.850 anos. Isso, na verdade, gente, é quase 4 vezes mais do que a idade do Brasil. Né? Então, se a gente olhar... Existe uma questão de maturidade, de tempo, que conferiu uma série de coisas. Depois a gente foi aprendendo que os códigos de diferenciação vieram da perfumaria da França, vieram do luxo francês, veio do design italiano, veio da precisão. É engraçado isso a gente dizer, mas se a gente pegar o principal parque têxtil brasileiro, e aqui é uma região super importante, a maior parte do maquinário é tudo alemão. É tudo, então, aqui eu acho que é um processo natural. Só que a gente também tem que começar a pensar, né, nós brasileiros de uma forma geral, que o Japão, que é uma das maiores economias do mundo, o Japão, apesar do tamanho pequititito, ele é entre 5 economias mais importantes. O Japão adora consumir o que vem de fora. Uhum. Se a gente pegar a China, que é uma das maiores produtoras no mundo, né? A China é uma loucura. Porra, a China, com toda a sua força econômica, que manteve aí ritmo de crescimento de 12%, 14% durante quase 10 anos, uma coisa meio surreal. Porra, a China, ela é a líder de consumo na Europa. Então, essa visão que nós brasileiros, não somos nós brasileiros, somos nós brasileiros, os chineses também, os japoneses também, porque, na verdade, as culturas protagonistas que estão nos nossos livros de história, os reis, os príncipes, está tudo na Europa, não tá em outro lugar, né? A gente não desenhou o mundo. Sim. A Primeira Guerra Mundial está na Europa, a Segunda Guerra Mundial está na Europa. Então, as nossas histórias, elas não são protagonistas, elas não transformaram o mundo. Então, é muito natural que a gente esteja ali nas beiradinhas, né, tentando observar o que está acontecendo em outro patamar. Cara, que engraçado como inconscientemente... É. A gente entende que foi o que tu falou, pô, a história vem de lá, então eu acho que vem de lá talvez seja mais importante. Isso, mais... Exatamente isso. E, na verdade, são recortes que a gente vai criando na nossa cabeça. E é tão interessante isso que você veja, já o mundo do outro lado, né, ele já observa o Brasil numa magnitude de lifestyle, e alguns códigos que são nossos, né? Natureza, praia, Amazônia, tudo isso. Praia, e se a gente olha, né? Exatamente isso. Se a gente olha para fora, o mundo também olha para esses códigos brasileiros, que são muito mais em abundância, porque isso nós temos muito mais em abundância, nós vamos ter as outras coisas. Eles percebem isso absolutamente, que se vem do Brasil tem um código diferente. Então, vocês veem a questão da biodiversidade brasileira, né, dessa questão tropical brasileira, Amazônia brasileira, tudo isso, transforma que alguns elementos da biodiversidade brasileira, quando entra em cosméticos mundiais, o mundo já vê que se é do Brasil é infinitamente melhor, por causa do código da biodiversidade. Então, é porque o pessoal acha que no Brasil todo mundo nasce belo, lindo, que passa beterraba na cara, tá tudo bacana, né? Açaí deixa... É uma loucura. Eu lembro de alguns anos atrás, eu estava em Nova York, num projeto XYZ que eu coordenava, inclusive para o governo, uma feira grande, e aí eu era líder de projetos brasileiros na época de governo Fernando Henrique Cardoso. Aí cheguei lá, tinha lá nessa feira, né, baita feira de Nova York, super importante a porra da feira, chamada Fashion Culture. E aí, quando eu tô de cara, tinha lá, assim, um stand, literalmente assim, um stand, que tinha uma placa gigante, seguinte, se você está à procura de energia, muita excitação, manter seu corpo em atividade, quase... Assim, uma coisa que parecia uma coisa meio santo daime da vida, assim, uma coisa do jornal, e estava lá, assim, a banquinha do açaí. Eu olhei e falei, cara, essa galera acha que quem toma açaí no Brasil vai viver 1000 anos, né? Uma fila descomunal de pessoas, você vê o código brasileiro na cabeça das pessoas, da energia brasileira, do guaraná brasileiro, do açaí brasileiro. Então, acho que esses processos são processos naturais de observações de mercado. Por outro lado, cara, o Brasil é o maior produtor exportador de milho no mundo, o maior produtor exportador de café, o maior produtor exportador de laranja, o maior produtor exportador de carne vermelha, o maior produtor exportador de soja, terceiro maior produtor exportador de algodão. Então, a diferença é que o mundo consome o Brasil no commodity. Uhum. E a gente consome o mundo no produto final. E aí a gente acaba mudando essa versão. O mundo acha que ninguém no mundo tem um café mais foda que o café brasileiro. Mas isso é commodity. Não é o produto que está na prateleira do consumidor consumindo. Isso é trade, isso é mercado. Uhum. Mas a visão do trade é que ninguém no mundo... tem a qualidade do milho brasileiro. O Brasil passou os Estados Unidos, que durante quase 60 anos foi o maior produtor de milho do mundo, o Brasil passou os Estados Unidos. O mundo hoje entende que a carne vermelha brasileira, ninguém no mundo tem isso. Isso é trade. Mas o trade observa exatamente da mesma forma que a gente acha que a camiseta é bacana, se vende uma outra marca. É a mesma coisa. Que massa, essa perspectiva, né? De fora. Eu nunca tinha parado pra pensar dessa forma, não. E dentro do mercado ali, que a gente estava falando de algumas características do mercado de luxo importantes e tal, estava falando muito da questão da escassez ali, né? Eu não sei nem se é escassez, mas a gente vê muita galera do marketing usando isso também, tipo, cara, fala que só tem mais 2 unidades, fala que não tem... Todo negócio pode absorver esse tipo de característica ou se não for um negócio de luxo pode acabar dando problema? Não, na verdade, a minha história toda ela é pautada exatamente que todas as características da atividade do luxo deveriam e poderiam ser usadas por qualquer empresa, em qualquer segmento de atividade. Então, eu faço consultorias a minha empresa, né? Nós somos consultores de marcas como o Boticário, como o Rei do Mate. Essas empresas são populares. O Boticário tem 4 mil pontos de venda no Brasil. Isso é uma coisa surreal. Nenhuma operação no mundo tem isso. Muitas das vezes a gente acha que o Boticário é uma marca bacana. Porra, o Boticário não é bacana. O Boticário é a maior operação de varejo monomarca de beleza do planeta Terra. Caraca. Ela só não é bacana. Bacana sou eu, porra. É uma potência, né? É uma potência. Fora do comum. É uma potência. Então, se você olha para Cacau Show, marca brasileira, Cacau Show é a maior operação varejista monomarca de chocolate do mundo. O Cacau Show tem 3.400 pontos de venda no Brasil. Isso é uma coisa fora do comum. Tem uns 3 mil. É, só aqui, né? Só aqui. Você chupa os belgas. Então, cara, é absolutamente surreal isso. Então, operações como essas, Boticário, Cacau Show, né, empresas que eu faço trabalho, elas não podem ser de luxo. Porra, vai quebrar essas empresas. As empresas são de volume, de marca. Mas não quer dizer, cara, que o pode fazer o lançamento de uma fragrância de edição limitada, com poucas unidades. Olha o código da escassez que entra como um fator de diferenciação, um fator de atratividade, um fator de gerar desejabilidade. Isso não quer dizer que Cacau Show não pode fazer uma edição especial de chocolate na Páscoa, assinada por uma empresa em colaboração com ela, faz isso numa quantidade mais limitada, limita essa produção, cria um pouco dessa história para gerar mais desejo, pelo menos de forma mais pontual, está usando um código de escassez na atividade do luxo. O código de escassez na atividade do luxo ele é real, ele é genuíno, porque tudo aquilo que está disponível para qualquer um, de qualquer forma, a qualquer momento, em qualquer volume, isso é popular. Então, sem demérito algum. Então, no luxo, você tem que lidar com uma questão de escassez. E não é apenas uma escassez marqueteira. A estratégia do posicionamento do escasso faz parte. Mas você tem também uma questão de limitação de produção. Você tem produtos no luxo que demoram 6, 7 meses, 8 meses para ser lapidada uma pedra na mão de um artesão. Você tem bolsas de marcas icônicas mundiais que uma bolsa demora 8, 9 meses para ser totalmente produzida na mão de algum indivíduo. Isso não é máquina, isso não é robô, isso não é linha de produção. Então você tem uma questão de escassez que também é uma questão natural, real, de fabricação, de limitação de produção, porra. E no mercado do luxo, assim, a principal característica realmente desse mercado ali para posicionamento é a escassez, assim, a exclusividade? Eu vou te dizer, John, eu geralmente tento evitar um pouco assim, a principal, são muitas características e são muitos elementos. Então, escassez é uma delas, escassez é um dos códigos fundamentais, eu posso falar de distribuição, eu posso falar de raridade, eu posso falar do código da qualidade resolvida, eu posso falar do código da excelência, eu posso falar do código do tempo. Tem uma série de códigos aí que vão compondo tudo isso. Mas você usou um termo, que aí é um termo que é diferente de escassez. A escassez corrobora para esse termo, que é exclusividade. Então, a forma que eu costumo dizer é que exclusividade é uma coluna vertebral da atividade do luxo. Sem ela, não se sustenta. Então, a atividade do luxo, ela precisa, o tempo inteiro, manter acesa na cabeça das pessoas que quem decide comprar produtos e serviços, que pode ser uma empresa de chocolate XYZ de Governador Celso Ramos, de Floripa ou de São José. Ou pode ser um restaurante bacana, ou pode ser a cervejaria, que só tem uma lá na Lagoa de Conceição, da Lupe, etc. Então, qualquer um pode estar usando isso. Mas precisa manter o tempo inteiro aceso, que, na verdade, nós estamos lidando com algo que é mais raro, que é mais exclusivo, seja pela matéria-prima utilizada, seja porque a cerveja artesanal ela é feita dentro de um processo absolutamente diferenciado, e por ser diferenciado, ela tem um valor de percepção diferenciado, e por isso ela se torna mais exclusiva, e também porque não está disponível em todas as gôndolas de supermercados, em todos os 4 cantos. Então ela tem alguns pontos apenas onde tem. Então a exclusividade ela é um elemento que eu chamo de coluna vertebral do luxo. Sem isso, você não tem aquilo que sustenta verdadeiramente. Esse é o grande desafio, como isso daqui, né? Vocês têm o boteco aqui como uma conversa de empreendedorismo, de negócio, de gestão. A gente tem que lembrar que a atividade do luxo é uma atividade de negócio, porra. Tem que faturar, crescer, expandir. E esse é, cada vez mais, o grande drama que tira o sono da porra das marcas. Porque como é que eu vou continuar crescendo, expandindo, faturando, lucrando e me mantendo exclusiva? Porque exclusividade parece ser quase o oposto do que é expansão e crescimento. Então, esse é o drama. Eu falo, bem-vindo ao mundo da gestão, né? Então, aí os desafios. Sim, eu vi um caso, acho que é recente até, de uma Ferrari, não me lembro qual jogador famoso aí que comprou agora, que era uma, só tinha 7 unidades no mundo. Exatamente isso. Exatamente isso. A Ferrari é um caso muito interessante. A Ferrari é uma das marcas mais poderosas do mundo, e não somente do carro, mas é uma das marcas mais fodásticas aí do mundo, né? Uma marca bem icônica, que voltou para a família. A Ferrari tinha sido vendida para o grupo Fiat, depois o grupo Fiat foi comprado para o grupo Stellantis, e aí agora não, já tem algum tempo, o grupo Stellantis vendeu a Ferrari novamente, foi a família novamente que é a detentora da Ferrari. A Ferrari é uma empresa muito interessante, porque ela tem... Olha o ponto que você trouxe, o quanto é bacana isso que você falou. Assim. Nesses últimos anos, a Ferrari, o mundo... A gente vive um mundo, cara, que tem uma profunda desigualdade e uma profunda complicação com a distribuição de riqueza. Mas o mundo não está mais pobre. E esse é um paradoxo, uma dicotomia que é muito complicada de lidar. O dinheiro que circula no mundo nos últimos 25 anos é maior do que todo o dinheiro que circulou no último século. Então, a verdade é que o mundo está mais rico, o mundo tem muito mais dinheiro disponível, só que o mundo está com dinheiro muito mais concentrado. Então, o nosso grande drama, pouca vergonha, de uma forma geral, porque isso é basicamente políticas públicas do mundo como um todo, é uma profunda concentração de riqueza e uma péssima distribuição desses ganhos. Essa é uma das grandes pontos, né? O Brasil, não sei se isso é claro para vocês, mas o Brasil, a economia brasileira, ela tem tudo para ser maior do que da França. A França está entre as maiores economias do mundo. O problema final é que, no final, o Brasil, com um país desse tamanho, dessa magnitude, o maior, que eu já falei aqui, o maior de soja, o maior de milho, o maior do café, ele tem uma distribuição de riqueza absolutamente medonha. Então, o que acontece é que, no final do dia, você tem um país rico economicamente e pobre na população. Uma loucura. É absolutamente uma loucura. O dinheiro não aparece na mão das pessoas. Eu comentei ali no começo que eu dava consultoria financeira, né? Eu adoro ler esse tipo de dado, assim. Eu vi um dado faz pouco tempo que o 1% mais rico do Brasil hoje ganha 28 mil reais por mês. Cara, mas não é. Mas é que eu fico pensando, não é muita coisa. Não, mas não é nada. Se você pegar o dado, não é nada, assim, não estou desrespeitando nenhum código aqui, porra. Isso é dinheiro pra cacete. Mas se a gente olhar o dado formal brasileiro, agora tem o dado novo do IBGE, que eu ainda não tenho esse dado. Mas se a gente olhar para o último dado do IBGE, porque isso, a gente estava bem atrasado com o censo brasileiro, se a gente pegar o último dado formal do IBGE, sem ser o dado que está sendo apresentado esse ano, riqueza no Brasil era uma família com 5 indivíduos ganhando 10 mil reais por mês. 10 mil reais como renda de uma família de 5 pessoas é riqueza no Brasil. Sim. Uma loucura. Olha onde é que está essa situação. Então, voltando para a Ferrari, alguns anos atrás, crescendo loucamente, foda aí, explosão de dinheiro no mundo, por isso que eu fiz a conexão. De uma forma geral, nos últimos anos, Ferrari sendo comprada fortemente com essa nova geração de dinheiro, né? Jogadores, cantores, rappers, tudo isso, a Ferrari poderia se tornar uma empresa infinitamente maior de venda. Ela fez justamente o contrário. Ela interrompeu a produção, limitou a produção de carros. A partir daquele número, anualmente, qualquer um do mundo, seja qual for a produção, vai ficar em fila, vai ficar esperando. Então, o que ela fez, ela voltou para a mão dela o conceito da exclusividade, porque esse é um código fundamental da existência dela. E no ano retrasado, não sei se vocês acompanharam, a Ferrari descredenciou no mundo o Justin Bieber e a família Kardashian. Eles são proibidos de comprar Ferrari no mundo. A Ferrari só pode chegar na mão deles se alguém estiver atravessando a Ferrari para eles. O CPF, né, vamos dizer assim, são absolutamente proibidos hoje em qualquer lugar do mundo da Ferrari, no sistema mundial de venda da Ferrari. Porque a família Kardashian e o Justin Bieber desconfiguraram a Ferrari, criaram uma versão de Ferrari, desconfigurando a Ferrari e basicamente dando a entender que aquilo era um movimento da Ferrari exclusivamente para eles, e não tinha sido. E a Ferrari simplesmente tirou a galerinha, não importa o dinheiro que você tem, você não vai comprar. Então, a gente olha dessa forma, essas empresas vão exatamente tentando o tempo inteiro controlar. A Porsche é uma marca, por isso que eu falo, gente, o mundo não é feito de luxo, o mundo é feito de volume, né? Uhum. Vocês vão virar para uma empresa e falar, porra, para de produzir, vai parar de vender. Fala isso para a Renner, vai te dar umas porradas, vai tá louco? A vida dela é produção, né? Vai falar isso pro Boticário. E não faz sentido. Mas você fala, você vê a Porsche, cara, a Porsche é uma marca tão poderosa, uma das maiores marcas do mundo, do luxo. A Porsche, ninguém pode decidir que eu entro na concessionária Porsche, eu quero comprar o modelo mais elevado da Porsche, o último modelo. Não, você entra na Porsche, seja quem for. E ele vai te perguntar, mas qual é a sua história com a Porsche? A sua história com a Porsche é que te acredita para que você suba de fases. Você tem que subir de fase, é que nem game. Não, assim, mas eu nunca comprei Porsche. Então, primeiro você tem que comprar esses modelos. E você só chega no topo do game da Porsche se você tiver já tido uma história com eles. Porque eles mantêm a marca profundamente protegida. Uhum. E se você comprar uma Porsche e vender a Porsche, passar a sua Porsche, no tempo menor que ele diz que você tem que estar, que se eu não me engano são 2 anos, você é descredenciado da Porsche. Então, a Porsche te diz que você, mais do que comprar o carro, você tem que viver a marca. E se você não viver a marca, você não merece a marca. Porra, é foda. Adoro quem consegue chegar nessa posição e dizer, deixa eu dizer uma coisa. Eu vou tomar a decisão de quem me compra, porra. É incrível. Pouquíssimos podem fazer uma coisa dessa. Agora, a gente pode aprender a fazer edição limitada, a gente pode aprender a fazer um lançamento mais especial, a gente pode chamar alguém para assinar, fazer um colaborativo. Tem muitos desdobramentos que podem se dar desse aprendizado. Até porque Porsche e Ferrari, elas não foram sempre assim, imagino eu. Elas nunca, na minha cabeça, né? Não sei da história deles. Acho que a Porsche tipo, não amanheceu e falou, não, pra ti eu não vou vender. Acho que não foi assim, não, né? Não, esse é um código... Não, vai se criando vai essa... Vai se criando até porque quando elas, em algum momento, né? Quando elas surgiram como exercícios muito pequenos. São exercícios muito pequenos. E aí é que está o grande ponto que você trouxe, é como nos últimos anos o mundo tem muito mais dinheiro disponível para comprar a Porsche, ela tem sido muito mais criteriosa na forma que ela vai protegendo a marca, porque senão a marca se torna uma marca sem o código que ela preservou durante todos esses anos. Então, isso é uma evolução de percepção de como é que vai se dando o desdobramento de mercado, como é que o consumidor vai se reagindo, os mercados novos que vão surgindo no mundo, de uma forma geral. E isso também ajuda em relação ao preço, porque, vamos lá, a Ferrari, né, tem um certo número ali, uma quantidade, depois entrar para a fila, isso faz com que eles aumentem o preço para garantir ali a receita anual deles? Ou tu acha que não é tão muito nesse sentido? Não, absolutamente. Na verdade, preço é uma competência difícil para qualquer um. Ele é difícil popular, ele é difícil para o massivo, ele é difícil para quem é que faz cópia e pirataria, ele é difícil para quem está fazendo produto original no topo. Preço, ele tem a mesma importância de você ter criado um produto bacana. Preço é um elemento fundamental. Então, aqui um exercício muito rápido, que a gente está falando de Porsche, mas não precisa falar de Porsche, a gente pode falar qualquer coisa, né? Mas se a gente falar de Porsche, eu falar, porra, vocês dois são foda, porra, curti bacana essa conversa aqui com vocês. E eu, Ferreirinha, que consigo vender uma Porsche para vocês, eu não consigo, não tenho nada a ver com isso, mas vamos supor que eu chegasse e falasse, porra, eu consigo vender uma Porsche para vocês, vou fazer uma Porsche para vocês a R$18 mil. Deixa eu falar uma coisa. Vocês podem até achar isso incrível, comprar uma Porsche por R$18 mil, mas alguém acredita que a Porsche vende carro a R$18 mil? Não. Sim ou não? Não. Não. E se a Porsche falar para você assim, não, mas eu posso vender o carro a R$18 mil. A pergunta principal é, ela deveria vender a R$18 mil? Sim ou não? Nem que fosse para mim. Nem que fosse para você. Porque 18 mil bota a Porsche numa posição de qualquer produto que está disponível no mercado até abaixo dos carros populares. Então, preço é uma estratégia que mesmo que a Porsche pudesse vender a 18 mil, ela não deveria vender a R$18 mil. Porque R$18 mil era a percepção. Então, quem compra a Porsche a 18, ou está comprando um produto falsificado, está um carro atravessado, ou está, sei lá, comprando um carro roubado. De 0 a 18, ganhou 18 quem está vendendo. Então, preço é uma estratégia importante, ela é uma estratégia importante de posicionamento, ela é uma estratégia importante de diferenciação, mas tem uma outra história também. Cara, trabalhar com produtos e serviços, que pode ser a cerveja, que pode ser a roupa, que pode ser a caneta, que pode ser qualquer coisa. Se você está trabalhando com matérias-primas diferenciadas, se você está trabalhando com um processo produtivo diferenciado. Então, quando você diz que lá na pizzaria da Lagoa da Conceição tem uma pizzazinha artesanal sendo feita ali à mão da Lupe e tal, e a cerveja é mais artesanal, tende a ser o preço diferenciado, porque se você não está no volume, não está na escala, não está isso tudo, custa mais. Se você está usando uma matéria-prima diferenciada, um levedo mais natural, se você está usando uma fermentação mais natural, custa mais. Isso é mais diferenciado, isso é mais especial, isso é mais exclusivo, porque a maior parte não vai trabalhar dessa forma. Então, uma coisa é se eu produzo 5 camisetas e mando 5 camisetas para serigrafia, eu vou mandar 5 camisetas, o cara vai virar para você e falar o seguinte, deixa eu falar uma coisa, para estampar 5 camisetas, o custo é esse. Não, pô, mas eu queria 50. Não, 50 eu consigo fazer um preço maior, porque eu vou diluir isso na quantidade. Então, o preço, você tem uma questão de posicionamento, você tem uma questão... Mas você também tem uma questão do preço, de tudo aquilo que é diferenciado custa mais. Só que tem um outro ponto. Quando você tem uma capacidade produtiva menor, custa mais. Então, se eu bater na porta de uma oficina mecânica e falar, cara, dá para você fazer aqui na sua máquina aqui da oficina mecânica, queria que você fizesse para mim 10 prensas de Tostex para mim lá na sua torneira mecânica, lá no torneiro mecânico, faz 10 para mim. Cara, ele vai falar, porra, 10, cara, 10, vai me ocupar um tempo, vai ocupar isso tudo. Isso vai 10, tá bom, eu vou te fazer isso, mas isso vai custar X. Agora, se eu chego lá e falo o seguinte, ao invés de fazer 10, eu preciso que você faça 1000. Cara, 1000, eu vou diluir custo da compra que eu vou fazer do aço, da compra que eu vou fazer do ferro, da compra que eu vou fazer da madeira. Uma coisa é você comprar um pouquinho de madeira para fazer 10 coisas. Outra coisa é você comprar madeira para fazer 1000 coisas. Então, você vai diluindo os preços, né? Por isso que volume te dá a chance de você ter preço mais combativo, porque você ganha na escala. Mas quando você tira esse volume e coloca de forma mais exclusiva e menor em quantidade, custa mais. Não tem nenhuma possibilidade. Vai custar mais. Você chegar para uma boleira ou vai chegar para um aniversário e falar para alguém da esquina, para o seguinte, cara, faz aí um pouquinho de brigadeiro que eu tenho uma festa de aniversário, porra, bacana nesse final de semana aqui do meu filho, sei lá, mas eu queria apenas uma caixinha com, sei lá, com 30 brigadeiros. O custo vai ser muito maior. Mas se você chegar lá e falar o seguinte, não, porra, eu estou numa festa grande e vou fazer 500 brigadeiros. O valor unitário desse brigadeiro vai ser menor do que se você comprar 10, porque você dilui a quantidade de açúcar, você dilui a quantidade de trigo, você dilui a quantidade de cacau, você dilui tudo. Então, volume te dá a chance de trabalhar no preço. Na atividade do luxo, que ela é mais restrita, mais exclusiva, preço ele tende a ser sempre mais alto, porque não tem nenhuma outra possibilidade. Custa mais comprar aquilo que é diferenciado, mais especial, matéria-prima foda, é isso. E tem uma coisa que eu vejo muito hoje a galera principalmente do mercado digital aí falando, né? O pessoal que ensina a crescer dentro do mercado digital, digamos assim. Eles falam, ah, bota o preço no alto porque o ticket maior tem uma percepção de valor melhor. Mas isso teria que vir com, sei lá, uma referência, uma qualidade por trás, porque o digital ele não é escasso, né? Muito bom isso, Will, assim... Isso vai até para algo que eu já falei aqui em algum momento. A gente tem que começar também a tirar da cabeça que tudo aquilo que tem preço mais alto é mais foda, mais especial, mais incrível. Mentira. É absolutamente uma mentira. É, eu verdadeiramente tenho pânico desse tipo de coisa. Na verdade, você precisa conseguir sustentar diferenciação. Você tem que sustentar qualificação. A aventura de botar preço lá em cima, cara, para mim não quer dizer absolutamente nada. Claro que eu trabalho com isso, eu sou muito mais obsessivo com essas coisas, mas assim... Tem um preço mais crítico, né? Exatamente isso. Preço alto, para mim, ela não é a garantia de nada. Então, agora, se ao mesmo tempo, é o contrário para mim. Se eu encontrar um produto ou um serviço que se comunica e se posiciona e que tem uma verdade de ser um produto e um serviço absolutamente diferenciado, se botar o preço mais baixo, eu já vou pensar, pô, tá louco, tá quebrando, ou então tá falido, tem alguma coisa, porque ninguém pode cobrar baixo por algo que é muito especial e exclusivo. Não faz sentido. Se você for na barbearia da esquina, aqui aonde vocês estão, São José, se você for na barbearia da esquina, que é uma barbearia tradicional, que o cara faz ali absolutamente no código tradicional, que você senta, vem com a navalha, que parece que vai te matar, absolutamente mais nada, tem um preço. Se você for na barbearia gourmetzinha, que tá do outro lado, que tem uma cervejinha artesanal bacana, vem a toalhinha quente do caralho, tem alguém que faz uma série de coisas, vai te custar mais. Porque você tem ali um custo maior. Você tem um custo maior do coisa, você também tem um valor de percepção, mas também tem uma entrega diferenciada. Alguém vai te fazer uma massagem, vai lavar teu cabelo. Não é uma coisa que a gente tinha de uma barbearia tradicional. Tudo aquilo que é mais especial custa mais. Agora, tem que tomar um pouco de cuidado. Apesar que você também usou um termo aí, essa galera que ensina a vender mais. Eu adoro essa coisa, né? Eu adoro gente que entra em contato comigo e fala, porra, Ferreirinha, queria muito falar com você, com a sua equipe, que eu tenho muitas, porra, ferramentas incríveis que vão turbinar os resultados digitais. Eu falei, porra, essa galera é demais, né? Nostradamus, eles são todos nosferatos, é uma coisa descomunal. Aí eu entro lá no campo da pessoa, e tem 10 seguidores. Eu falo, gente, mas a galera não faz nem para eles mesmo, assim? Não tem uma possibilidade? Ou então aquele que te ensina verdadeiramente como vai fazer o primeiro milhão. Eu olho para eles e falo, mas o cara não conseguiu nem fazer o dele ainda, tá entendendo? Então, o mundo digital também, vocês são do mundo digital, o mundo digital também trouxe uns desafios muito complicados, né? Porque você projeta digitalmente os messiânicos, né? Toda a galera que de um dia para o outro... Eu vejo gente que dá aula de empreendedorismo sem nunca ter empreendido na vida, né? Isso aí, a gente tá na faculdade. É uma coisa absolutamente... Eu fico, cara, isso é real mesmo, assim? Uhum. Eu fico meio assustado com esse tipo de coisa, né? Mas tudo bem. E o lance do digital, uma coisa agora, eu pensei, eu sou meio maluco, assim, né? Eu fico pensando umas coisas aqui, eu faço umas conexões que na minha cabeça fazem sentido... Pensando numa blogueira, assim, um blogueiro, tem como eles também ir pra esse luxo? Porque a profissão blogueiro, né? É uma profissão hoje, a galera ganha dinheiro, é uma profissão, né? Eles fazem propagandas, enfim. Só que, cara, tu entra no perfil de um blogueiro, cheio daqueles pequenininhos lá de um monte de visualização. Talvez faça sentido, mas eles lá têm propaganda também. Se um blogueiro fosse... Tipo, você mais exclusivo, fazer menos divulgação, menos... Teria como também puxar para esse lado? Claro. Eu digo a relação para talvez a gente tentar pensar um pouco fora só do produto que a gente vai pegar uma matéria-prima e vai vender, sabe? Outras formas de mercado, né? De luxo. Não, sem sombra de dúvida, absolutamente sem sombra de dúvida. Na verdade, eu não consigo dizer se o tal blogueiro ou tal blogueira, esse blogueiro ou a blogueira seria ele de luxo. Eu consigo dizer... que o serviço que ele prestaria, ele pode ser pautado num trabalho de luxo. Você tem muitos e muitos influenciadores no mundo, e no Brasil, inclusive, onde você tem ali influenciadores que têm um trabalho de uma curadoria maior, de um conteúdo mais qualificado ou mais escolhido e selecionado daquilo que eles falam, daquilo que eles promovem. Você tem alguns nomes, inclusive no Brasil, que possuem diálogos mais fortes com as marcas de luxo, inclusive. Então você consegue ter, sim, um personagem, um profissional, etc., que tem uma predisposição e uma disponibilidade maior, mas isso não é diferente, tipo, no que você pode fazer no dentista, né? Você tem dentistas e dentistas, você tem dentistas que fazem serviços mais especiais, mais exclusivos, fazem escolhas, né? Tem clínicas dentárias que são mais interessantes do que foram os hospitais do passado. Então, você tem diversas possibilidades, mas também você tem a mesma coisa de atores e atrizes, né? Você pode ter atores e atrizes que são, mesmo sendo atores e atrizes, não são eles que são o luxo, mas o produto deles, que é o produto da prestação de serviço, pode ser, em algum momento, mais seletivo, mais selecionado, escolhas mais exclusivas e mais cuidadosas e mais criteriosas de uma forma geral. Você tem bons exemplos no mundo como um todo em diversas áreas. E essa é uma das áreas. Tem um nome no Brasil que muita gente aí que deve estar assistindo deve conhecer, mas tem um nome no Brasil na área de influenciadora, que é a Silvia Braz, que nos últimos anos se tornou cada vez mais um nome que está muito mais associado a um código de uma influenciadora que dialoga muito mais de forma mais com uma curadoria de marcas, uma curadoria de produtos que tende a ser mais especiais, mais exclusivos e etc. Então, mesmo que a audiência seja muito grande, não quer dizer nada, mas aquilo que ela está... Porque, gente, a audiência, se você entrar num shopping Batel em Curitiba, porque aqui no Sul é o único shopping que tem mais marcas de luxo internacionais, ou, sei lá, se você entrar numa marca... bacanésima, nacional, no Beira-Mar, seja lá onde for, a vitrine está aberta para qualquer um, bicho. Qualquer um pode ficar ali na vitrine. A rede social virou vitrine hoje. Exatamente isso, né? Então, você pode ter um influenciador que tenha trocentos mil seguidores, mas não quer dizer que todo mundo que está ali seguindo aquele influenciador vai poder consumir aquele produto. É o mesmo que acontece com uma vitrine de uma loja física no shopping, né? Todo mundo pode olhar para a vitrine, todo mundo pode desejar, todo mundo pode querer, todo mundo pode fotografar, fazer selfie na vitrine. Agora, entrar na loja e, de repente, ter bala para comprar é uma outra história. Então, fala e o que é o outro lado, percebendo esse universo como um todo. É assim, né? Nem todo mundo nasceu Neymar para ganhar esse salário semanal indo para a Arábia Saudita. Por minuto, né? É exatamente isso. Então, eu costumo dizer que a gente precisa sempre lembrar disso, né? Que a maior parte dos jogadores de futebol, eles estão jogando nos clubes de terceira divisão ou até abaixo disso no Brasil, para todos os quatro cantos. Pouquíssimos alcançam o patamar do Neymar, pouquíssimos alcançam o patamar de todos esses meninos que em algum momento... O corte é muito pequeno, mas de uma forma geral a amplificação disso é infinitamente maior, né? Absolutamente maior. E tu falou ali da vitrine, da exposição, todo mundo pode ver, mas nem todo mundo pode comprar. Me lembrou de uma frase que eu já vi várias vezes no Instagram, na internet, que é: ah, você nunca vai ver um comercial da Ferrari porque o público dela não tá lá. Mas acaba sendo um pouco contraditório com essa informação que eu recebi agora, pra mim. Faz sentido? Não, faz sentido por nenhuma. Essas são as histórias e os folclores vão criando, né, as verdades absolutas de mercado, que a Ferrari não faz coisa. Para. A marca vive de se promover também, né? Esse papo de falar que o público não tá lá. Como não tá lá? Vou te falar claramente que um dos maiores eventos de carros do mundo é um evento onde pouquíssimas pessoas vão acessar essas marcas. Se a gente olhar a Fórmula 1, ela está na televisão de todo mundo, cara. A Ferrari está lá 300 porra, tá vendo? Então deixa eu falar uma coisa. Por mais que a gente ache assim fodástico a questão de assistir Fórmula 1, né, para algumas pessoas que curtem, eu curto. Deixa eu falar, aquilo dali não é apenas uma coisa de Fórmula 1, aquilo dali é um business, porra, aquilo dali é um negócio, né? Tem dinheiro pra cacete colocado ali pra entrar na sua televisão, pra entrar na sua casa, quando você tá deitado na cama, sentado no sofá, ou seja lá qual for a coisa. Isso é propaganda. É verdade. Tá, nunca pensei dessa forma. Então, se a gente, senão, todo domingo, sábado na televisão. Exatamente isso, senão faz ao contrário, né? Vamos fazer um evento fechado, não vai televisionar, ninguém pode saber, a gente vai fazer fechadinho, exclusivo, só pro nosso grupo de amigos. Para, não faz sentido nenhum uma coisa dela. As marcas não vivem. Esse é um ponto muito, muito importante, assim, no que eu gosto de dizer, ou pelo menos naquilo que eu tendo a trabalhar. As marcas não vivem apenas de quem compra. As marcas vivem de quem tem desejos, de quem sonham, de quem aspiram, de quem celebra. Se as marcas viverem somente daqueles que compram, acabou a história delas, né? As marcas vivem em função de todo mundo que, de alguma forma, porra, gostaria, desejaria, ou celebra, ou acha incrível. Você precisa desse movimento para manter as marcas vivas, porque senão, porra, se viver só para aqueles que compram, vai morrer essa galera e você não faz mais nada, né? Aí a marca vai junto. Sim. Então, nada, isso é uma bobeira, esse papo de dizer. O que a gente tem que lembrar é que se Ferrari e outros tantos, eles vão ser mais seletivos, é os mesmos casos que a gente está falando até agora, nas suas campanhas. Eles vão ser mais seletivos nos seus veículos de comunicação, eles vão ser mais cuidadosos na forma que eles vão promover a marca. Eles não são volume, eles não são massa, eles não são... Não dá para entender que a Ferrari vai botar um outdoor no centro de uma rua movimentada de produto falsificado ou de muamba. Não faz sentido nenhum, né? Não é nem porque o cliente dele não está ali. Vai que tem até um cliente que está ali escondido, de peruca rosa, comprando alguma coisa que seja pirata, alguma coisa assim. Pode até estar, mas não é aonde que ela vai estar promocionando a imagem dele, né? Então, essas marcas vão ser mais cuidadosas aonde que elas vão colocar a sua campanha, mas elas vão fazer, e todas fazem, todas. Tem esse papo de dizer que não faz. É bobeira, todo mundo faz. Por isso que a LCL, inclusive, bota a marca dela aqui. Exatamente. Escolhendo um público selecionado, público bom. Esse é o momento que a gente tem que falar das marcas que estão apoiando vocês? Claro. Muito bom. A gente sempre vai puxar, né? Muito bom. Mas é exatamente isso, cara. Mas agora eu estou dizendo até de forma bacana, né? Se você pegar uma operação como essa, que é a LCL, que é uma operação que eu conheço, que eu reconheço, como uma operação bem especial e significativa aqui da região e até impacto do Brasil. Na verdade, até para vocês saberem disso, né? Até para o programa de vocês que é aqui da região, a LCL é a única operação hoje que possui essa marca francesa chamada Yves Delorme. Então, assim, é baita, olha a exclusividade. São eles que são responsáveis pela Yves Delorme no Brasil. Então, isso é um baita prestígio, um baita código. Ninguém tem, só eles têm, isso é exclusivo, isso é especial. uma LCL, ela tem que ser criteriosa onde que ela vai colocar. Então vocês devem estar fazendo um trabalhinho bacana para ela chegar aqui perto de vocês, né? Vocês aí, ó. Vocês os meninos não são qualquer coisinha, não, rapaz. Vou falar. Isso é uma coisa legal. Isso é uma coisa legal. Eu queria até que tu contasse depois se tem alguma experiência internacional com isso. Mas, cara, eu fui lá na loja da LCL, na matriz que eles têm lá. E a loja deles, ela é um galpão enorme, assim, super bonito, com vários ambientes montados. E daí tu entra e tu fica, caralho, que coisa maravilhosa, assim. Tipo, cada ambientezinho é totalmente pensado, tipo, tu vê que foi um arquiteto que assinou, que não sei o que, sabe? Isso. E daí eu fui perguntar dos meninos lá, né? Eu falei assim, tá, cara, e tipo, qual que é a diferença, tal, a cadeira? Ele falou assim, é porque essa cadeira aí só tem uma e custa 15 mil reais. Eu falei, tá, mas por que a porra da cadeira custa 15 mil reais? Porque o fulano de tal assinou a cadeira. Exatamente isso. Caralho, velho, tipo, só tem aquela. Tipo, é por isso que a cadeira é cara. Não só por isso, né? O cara exatamente isso. Puta, sai, porque só por isso acabou com a porra do trabalho. Eu vou assinar uma cadeira só, eu não vou botar pra vender também. Vai, dá uma perda em mão. Não, porra, e tem uma coisa que, pô, tá lá o cara fazendo um baita esforço, uma baita produção, você fala, porra, só por isso? Aí fudeu tudo. Matou o cara. Porra, acabou. Mas eu acho que isso é uma coisa legal também, porque aquele mercado ali ainda não é pra mim. Tipo, pra mim, eu não vejo... Isso. Né? Eu não entendo que aquilo ali... Quem é o cara que fez essa cadeira? Nem todo mundo tem que comprar tudo, né? A coisa não é dessa forma. E acho que é uma... Inclusive, é uma... Cara, é quase uma bobeira quando a gente cria a sensação, quando a gente entra na questão do valor, do juízo, em relação a marcas, produtos. Eu sempre falo o seguinte, cara, te incomodou o valor? Porra, vai na Tok Stock, enfia em qualquer outro lugar, vai na Casas Bahia, compra o que você quer. Por que você tem que questionar o preço do outro? Ao contrário, se você tivesse a condição empresarial de vender cadeiras a 15 mil, você faria. Porra, agora, sem sombra de dúvida. Agora, se você, como consumidor, não consegue, pô, você tem uma opção, cacete. Entra na porra da Marabras, entra na Casas Bahia, entra em qualquer lugar e compra o que você pode, o que você quer. Essa coisa da gente ficar criando historinhas de angústias, que alguém compra, alguém vende, ah, meu Deus do céu, ah, para com isso, gente, mimimi. Agora, uma cadeira como essa de 15 mil, porque se eu pegasse esse vendedor, eu até apertava ele, porque não é apenas porque o cara assinou, porra, isso é muito pouco. O cara também, esse cara que assinou, que eu não sei quem é, não vai assinar se a cadeira estiver sendo feita de má forma, se a cadeira não tiver com uma qualidade legal, se não tiver uma madeira ali absolutamente legal. Não é assim também. Nem o cara vai assinar um produto que seja qualquer. Me explicaram tudo isso, mas... você resumiu, fez um recorte mais rápido, né? Pra ser mais e acabar com a porra da história logo da cadeira. E vou falar uma outra coisa. No meu dia a dia de trabalho, eu proíbo naquilo que eu posso, né? Bem, com a minha equipe é proibição mesmo, mas dentro com os meus clientes eu proíbo a palavra caro. Todo produto e serviço que é diferenciado custa mais, não custa caro. Tem uma custa diferença mais de preço e valor, né? Exatamente isso, ele custa mais. Se você acha que aquele valor é para você, vai buscar aquilo que você pode comprar. Porque quando a gente fala que uma cadeira especial assinada por um cara fodástico, por um designer, isso custa caro, parece que tem alguém que está fazendo exatamente a mesma coisa num preço mais baixo. Não tem, pô. Você só tem uma cadeira. Com um cara assinado, não tem ninguém fazendo. Então, o preço não é caro nem barato. É o preço. É o preço. Para ter aquele produto foda, diferenciado, incrível, etc. O preço dela é o que ela vale. Né? Exatamente. Agora, isso. Se para outra pessoa é caro ou não, daí é o consentimento dela. Exato, de a percepção dela. Agora, como negócio, não. Mas olha, eu vou falar uma coisa. Se o cara chegasse lá para ele e contasse uma história incrível de um cara foda assinando, raro. Pô, e olha, essa cadeira a gente está aqui numa promoção fazendo ela 50 reais. Se eu olhar e falar, tá louco, 50 reais. Uma cadeira com... Tu não ia comprar, eu ia falar, o bicho tá me enrolando. Você tá me enrolando, pô. Ou não é, ou... Alguma coisa tá errada. Esse cara aí deve ser o quê, bagaceiro? Vocês estão com problema com cadeira? Deve estar micada. Ninguém vendeu a porta da cadeira e agora ele tá... na verdade. Sim. Tá entendendo? Não pode ser uma história tão incrível, maravilhosa assim, custa 50 reais, vai lá, para. Então não quero. Esse é meu de mudança, pô. Exatamente isso, né? Vou dar outro exemplo que eu fui lá também, que daí essa me deu vontade de comprar, eu não tinha condição, quem sabe um dia terei, mas que era também uma que era uma poltrona, era esportiva, assim, né? Eu sou fissurado em esporte, então ele falou assim, isso aqui é pra montar uma sala de jogos em casa, de cinema, pra assistir jogo e tal. Era uma poltrona que ela era feita do material da bola de basquete, e ela tinha o formato da bola de basquete. Porra, incrível. Como se alguém tivesse sentado numa bola de basquete, tá ligado? Incrível. Eu falei, porra, muito massa. E olha, a coisa é tão forte o que você falou, e aí não tá em jogo, se a gente pode, não pode comprar, etc. Mas da forma que você contou, a poltrona bacana, que vem da coisa da bola, do basquete, no final isso tem um peso tão forte, se duvidar, quem compra nem usa nem senta. É igual, porque... tem como um... Exatamente. É igual quadro. É igual quadro. É. Exatamente isso. O quadro tu... Você utiliza quase como celebração. Uhum. E se sentar tem que ser só no momento super especial. Cara, e como que a gente consegue fazer isso sem ser dentro do mercado de luxo, por exemplo? Aumentar o valor percebido do meu serviço ou do meu produto? Imagina, usando absolutamente todos os códigos. Absolutamente todos os códigos. Vou te falar, por exemplo, né? Vou te dizer que Cacau Show, vou usar aqui um exemplo claro, de uma marca popular, de uma marca que eu tenho muita admiração, líder de mercado, na onde que ela está posicionada. Ela tem uma categoria dentro da Cacau Show que ela chama de La Creme. E a La Creme é uma segmentação onde ali ele está usando um cacau mais premium, ele está usando ali uma produção mais especial na elaboração daquele chocolate que chega no consumidor final. Cacau Show é uma marca popular, é uma marca absolutamente de volume, é uma marca absolutamente de capilaridade, que fez uma segmentação de um corte, de uma produção mais exclusiva, de uma produção mais limitada, dentro da mesma marca, dentro do mesmo universo, dentro da mesma fábrica deles, dentro da mesma linha de produção. Então, isso fica claro no produto, do mesmo que acontece no serviço. Você pode fazer o dentista, que atende absolutamente todo mundo, está totalmente disponível, mas ele vira lá e fala o seguinte: ó, mas eu também tenho aqui uma alternativa de você fazer esse alinhamento do seu dente com uma nova marca do mercado, se chama Invisible Line. Então, que fica ali alinhando todo mundo. Aquilo dali tem um custo diferenciado, aquilo é um valor elevado, ele não se tornou luxo, mas aquele produto é um produto mais especial, é mais exclusivo, é mais diferenciado, tem um valor elevado. Prestação de serviço. O mesmo, você pode fazer isso no barbeiro. Quando o barbeiro... É engraçado que já existem barbearias... Nas barbearias Express, por exemplo, que é uma redezinha aí, a barbearia Express, ela já está ali com você no trabalho ali, preparando para fazer o alinhamento e tal. Em algum momento o cara vira e fala o seguinte: você também quer a tua linha quente? Você fala: eu quero a tua linha quente. Não, tá bom, porque tua linha quente tem um valor a mais. Olha, é uma barbearia Express, de qualquer maneira, serviço puro, não tem mais nada, está usando a mesma navalha, mas ele fala: pô, você quer uma adição de serviço aqui, mais especial, botar uma toalhinha perfumada, gostosa, quentinha na cara? Tem um preço a mais, isso. A maior parte das pessoas, vocês acham que não querem ou querem? Querem. Querem, e pagam mais por isso. E tu acha que a parte visual do negócio, daí falando tanto de produto quanto de serviço mesmo, a embalagem, digamos assim, isso também é uma coisa que... Will, eu sou um cara muito pragmático, cara. Eu sou verdadeiramente reconhecido no mercado e pelo meu time, pelos meus clientes. Eu sou um indivíduo muito pragmático. Eu não floreio porra nenhuma, nem arruma... Vamos nos colocar aqui numa posição aqui, nós três. Nós temos os três aqui. A gente tem individualmente uma possibilidade de ter um encontro aí que vai se tornar um encontro amoroso. E aí você chega nesse encontro amoroso de cabelo de qualquer maneira, com o olho cheio de remela e com um baita bafo. Aí você chega para a pessoa que está lá do outro lado, seja ela quem for do outro lado, e a pessoa fala: pô, mas, cara... Aí você vai falar: não, mas o importante é o que está por dentro. Né? O importante é o que está por dentro no terceiro encontro, porque o primeiro, se você chegar de bafo, olho remelado, cabelo todo sem lavar, você não tem a chance de ir para o segundo encontro. É ou não é verdade? É verdade. Cara, é em tudo. Absolutamente tudo. Não dá. Tá entendendo? Você não... Você aumentar códigos, ou seja lá o que for, isso não tem nada a ver com isso. Isso tem a ver com tudo, tá entendendo? Se você não tiver o esmero de também entender que a sua embalagem, que o seu envelopamento, a sua fachada, a forma que você recebe as pessoas... A gente não se arruma, cara, para ir para um encontro, a gente não se preocupa em fazer barba, a gente não se preocupa, porra, de pelo menos ter uma higiene bucalzinha, a gente se preocupa de botar um perfuminho. Porra, a gente se preocupa com isso. A gente se preocupa com isso, cara. A gente tem essa preocupação, seja para um encontro amoroso, seja um encontro de amigos, seja um encontro familiar. A gente se preocupa com a nossa aparência. É o mesmo que acontece com qualquer tipo de produto, serviço e ambientes. Se você não faz isso com a sua clínica, não faz isso com a sua lojinha, não faz isso com a sua padaria de esquina, não faz isso com a mercearia, não adianta por nenhuma. Não adianta, porque a primeira impressão você vai ter um esforço maior para tirar da cabeça da pessoa. Você pode entrar em dois botecos, um boteco super bacaninha, arrumadinho, todo porra legalzinho, não precisa ser luxo não. Um boteco legal, meu pai era dono de boteco, um boteco todo bacaninha, todo arrumadinho e tal. que vende exatamente a mesma coxinha, porque o John, ele é o que produz a coxinha, ele vende para o seu boteco, ele vende para o outro. O seu tá todo arrumadinho, todo bacana, a mesma coxinha. Aí tem um outro que tá todo largadão, todo sujo, todo medonho. Porra, você olha para esses dois, você tende a acreditar que a coxinha no seu vai custar mais. É a mesma coxinha que ele vendeu para os dois. E é capaz que você virar para alguém e falar o seguinte, não come coxinha dali não, hein? Olha a imundice que é aquela porra. Uhum. Tudo ali você vai comer, vai cair do outro lado. A mesma coxinha que ele vendeu para os dois. Olha o que fez de diferença. É, na verdade. É verdade. É a mesma coisa no posto. É, você pode ir em dois postos do Shell, a mesma distribuidora, a mesma empresa que é posto de combustível. Se um posto estiver bacana e o outro posto estiver medonho, você vira no mesmo posto, com a mesma bandeira, com coisa, você fala, cara, não come nada ali não, hein? Porra, aquilo ali é uma espelunca. Mesmo posto, com a mesma distribuidora, com a mesma bandeira. Então, na verdade, a imagem, seja ela qual for, do seu catálogo, da sua loja, do seu serviço, do seu produto, seja ela qual for. É por isso que eu falo, cara, eu sou um indivíduo informal e casual. Mas isso não quer dizer que eu sou desleixado. Então, as pessoas confundem esses tipos de coisa. Sabe? Eu não acredito que para você impressionar alguém, você tem que estar de terno e gravata. Eu nunca acreditei nisso, nem sendo presidente de empresa. Nunca. Sempre acreditei que eu sou um cara absolutamente relax, eu sou um cara casual. Sempre fui um cara de jeans, um cara de tênis. Agora, eu também entendo que todas as vezes na minha vida profissional que eu chegava dessa forma, o esforço era muito maior com que o outro acreditasse em mim. Eu cheguei em diversos lugares, as pessoas falavam na minha cara, o Ferreirinha tá chegando? Eu falo, não, ele chegou. Ah, então tá bom, vou esperar ele aparecer aqui. Não, mas sou eu, Ferreirinha. O indivíduo olhava para mim, eu tava de tênis, eu era presidente de uma empresa. Então, a gente tem que reconhecer que quando você não tá num código esperado, seu esforço é maior. E não tem nada de errado, mas o esforço é maior. Tá entendendo? É assim. Por isso que quando a pessoa diz, não, as pessoas julgam as pessoas... pela que elas se usam. A gente tem que ter um pouco de cuidado com isso, porque a gente também julga o boteco, a gente julga o bar, a gente julga o banheiro do posto, a gente julga uma série de coisas pela aparência. Sim. Aí chega alguém na sua frente, todo desleixado, todo ferrado, você fala, porra, mas o cara é incrível. Eu falei, porra, será, cara, o cara é incrível? Porra, não julga a pessoa. Mas você não julgou também o porra do boteco que vende a coxinha? Se ele não estiver bacana? É assim, né? A nossa cabeça funciona pelos códigos, né? Aquilo que a gente vai observando, olhando. O julgamento existe, né? Tem que saber isso. Então, se tu não estiver bem apresentado ali, tu vai ser julgado. Então, entra pro jogo e entende. Exatamente isso, né? O esforço ser maior, daí o negócio é definir se tu quer ter esse esforço maior ou não. Exatamente isso. Você neutraliza isso ou não. Você sabe que você vai ter que neutralizar, você sabe que você vai ter que ganhar outras coisas para chamar a atenção das pessoas. Né? Então, é dessa forma. Né? Eu sou um cara que ando de scooter, eu sou escuteiro. Então, eu tenho scooter. Diversos lugares. Eu chego em alguns lugares, eu estou chegando numa empresa XYZ, chego com a minha scooter, pergunto onde vai parar, o indivíduo olha para mim e fala, mas você vai entregar alguma coisa? Eu falei, não, estou chegando para uma reunião. Ele fala, mas você está chegando numa reunião com quem? Aí eu falo, não, estou chegando na reunião com tal cara, que é o, sei lá, o presidente, seja lá o que for. Primeira coisa, ele vira e fala, mas é isso mesmo? Eu falei, é porque eu discuto. Quando eu chego e tiro o capacete, etc., muitas vezes o cabelo fica todo torto por causa do capacete, eu sei que o esforço é maior. Então, vou falar uma história para vocês muito rapidamente. Tem uma marca brasileira que também é super incrível, que se chama Trussot, que é aí parte do cenário aí da Trussardi que a LCL tem. Eu tinha uma reunião na casa dos donos da Trussot, que moram num baita de um condomínio em São Paulo, Baccarat. Eu chego lá com a minha scooter. A scooterzinha. Estou eu lá com a minha scooter. Eu tenho uma scooter grande, mas é uma scooter. Eu tenho uma 400 da Dafra. Uma grande. Não é qualquer scooter, né, velho? Não, mas filho, mas dor na cabeça é scooter. E a maior parte das pessoas não fala nem que é scooter. Porra, Fernando, chegou sua moto? Eu falei, não ando de moto, porra, eu ando de scooter. Eu sou de scooter, não é moto, é scooter. Bem, eu chego para entrar na portaria, o cara olha para mim e fala assim, ó, é na outra portaria. Na minha cabeça, era a portaria que é para entrar os carros, seja lá o que for. Eu, na boa, saí, fui na outra portaria. Quando chego na portaria, tá lá entrando a galera de serviço. Aí eu dou de cara com aquilo, falo, cara, acho que o cara achou que era uma coisa de serviço. Voltei para a portaria, cheguei lá, o cara olha para mim e fala, senhor, eu já lhe disse que a sua entrada é na outra. Cara, aquele indivíduo, ele não tem nenhuma possibilidade, não é ele. Ele tá dentro de uma regra, dentro de um código, cabeça dele, pé. Cara, pra que eu tenho que botar o cara numa situação de constrangedor, humilhar o cara, dar carteirada? Porra nenhuma, o que eu fiz? Voltei para outra portaria, eu falei, o cara tá achando, né, discuta, que você, ninguém pode entrar naquele condomínio mega ultra poderoso, discuta. Eu vou lá pra portaria. Bem, entrei, ligaram pra casa da galera, deram aprovação e eu demorava, já tava atrasado, né? Eu não sou um cara que atrasa. De repente, eu saio do elevador de serviço, entrando pelo corredor de serviço da casa das pessoas, aí vem a esposa, os donos, né? Ela chega naquele, leva um susto, eu entrando quase na área de serviço, vai na cozinha e fala, Felipe, o que você tá fazendo aqui? Eu falei, Adriano, eu acho que é melhor eu não ter que contar essa história. Não, mas por que você tá entrando por esse lado, dessa forma? Você tá quase... Não faz sentido nenhum, aqui é onde sai o lixo. Eu falei, então, mas é porque eu cheguei com a escuta e o pessoal não conseguiu. Eles achavam que eu estava entregando alguma coisa. Não, mas porque você não pediu para ligar? Eu falei, Adriana, porra, ligar, falar, deixar o cara num constrangimento, tem que ficar me pedindo desculpa. Era a mesma coisa. Deixei isso, escuta e subi pelo elevador. Eu sei que o esforço é maior. Então eu posso tomar uma decisão. Eu compro um baita de um carro maravilhoso para dar essa logo chegada e ponente. Eu curto a escuta. Eu gosto de ficar ouvindo música, eu gosto de outra parada, então é isso. Mas eu sei, o esforço é maior. Uhum. Eu vou ser maior. Joga o jogo, né? Joga o jogo. Exatamente isso. É o que tu falou ali, né? Em vez de ficar de mimimi, tu tem que entender como é que funciona o mundo e estar disposto ou não a encarar muito claro, cara, entender, né? Quem tá do outro lado, tá entendendo? Existe uma predisposição numa galera que gosta de dar uma humilhada na galera, tá entendendo? Porra, tá entendendo que eu tô chegando aqui pra isso? Porra, gente, pra que isso, tá entendendo? Então, tu não tem o ego elevado também, né? Tem gente que tem um ego elevado que fala, cara, assim, ah, não, o teu negócio é ali. Pum, estourou uma bolha assim gigante, o cara vai à loucura. Como assim tá me rebaixando? Cara, eu vou te falar uma coisa, John. Eu sou um especialista da área, eu fui presidente da maior empresa de luxo do mundo, que é a Louis Vuitton. Eu tenho uma empresa líder de atuação na América Latina. Cara, mas eu venho de São Gonçalo, de uma família imigrante portuguesa, semi-analfabeta. Eu trabalho desde os 9 anos, trabalhava em botequim, aos 10, 11 anos de idade, vendendo cachaça. Então, eu fui office boy no Rio. Então, deixa eu falar uma coisa, cara. A vida ela é muito mais real no meu lado. Eu não tenho essas histórias, elas não compõem quem eu sou. Elas são apenas parte daquilo que eu sou. Elas não definem quem eu sou. Elas são parte daquilo que eu sou. Então eu sempre digo que no final do dia a minha família continua lá em São Gonçalo. Se um dia a coisa der toda errada, eu vou ter que voltar lá para São Gonçalo, onde está toda a minha base, onde está toda a minha realidade. É isso, tá entendendo? E na boa, a gente vai seguindo a vida de uma outra forma. Cara, e na tua experiência, tu comentou agora, então, tá jogando trazer esse assunto, na tua experiência lá na Louis Vuitton, o que tu trouxe, assim, de principais diferenciais que eles têm para ser exatamente a maior empresa de luxo do mundo? Muito boa essa pergunta, assim, eu vou te dizer muitas coisas, assim, né, eu coordenei 14 mercados na Vuitton, eu coordenei toda a América Latina, todo o Caribe. Eu acho que aqui tem algumas questões assim. A primeira delas, eu tive a chance verdadeiramente de lidar com uma empresa que é ela e algumas outras, mas que é uma escola absoluta da obsessão pela excelência. Não existe ali uma concessão. A Vuitton não é uma empresa nesses valores, né, elevadíssimos cobrados pela Louis Vuitton, mas ali existe uma verdade brutal. Não é uma empresa que trabalha uma estratégia de botar um produto de qualquer maneira e cobrar um preço elevado. Ela é uma empresa obcecada, obsessiva por matéria-prima, por qualidade de produto, por acabamento. Absolutamente... foi uma escola observar até onde pode chegar uma neurose empresarial de garantir genuinamente que produtos e serviços alcançam o patamar máximo da não negociação, da qualidade, da excelência, da exclusividade do elemento. Então, isso foi uma escola brutal, absolutamente brutal. O segundo, que eu fui executivo, né, dessa empresa, e no final do dia existe um folclore natural, né, de quem trabalha nessas marcas ou quem está nessa posição, que você senta em cadeira de Philippe Starck, bebe champanhe de manhã e seja lá o que for. Cara, absolutamente nada a ver, tá entendendo? Você está ali numa posição profissional, que tem que fazer vender, crescer. A minha história da Louis Vuitton é uma história de um gestor de uma região do mundo que ninguém dava valor. eu entrei para uma região do mundo que, cara, foi opressora. Eu não tenho nenhuma vergonha de dizer na minha história que eu me vi muitas... Eu não tenho vergonha mesmo, não. Eu me vi muitas das vezes numa posição que eu chorava sozinho. Eu viajava demais, eu cuidava de México, de Peru, de Argentina, de Chile, de Venezuela, de Brasil, fora as prospecções, e eu me vi muitas das vezes em um hotel chorando. Eu falei, cara, essa porra é muito louco. Ninguém atendia meu telefone na França. Eu não era ninguém. Quem era o Ferreirinha, América Latina, na fila do pão. Uhum. Então, eu chegava na França, eu tive a minha cabeça pedida, né, para ser degolada diversas vezes por alguns executivos, porque eu entrava... Era uma artilharia, assim, eu era realmente um soldado. Ninguém, você imagina, eu chegava lá, as reuniões corporativas, não era um executivo corporativo de uma região. Eu chegava lá e a galera falava de Singapura, falava aqui dos Estados Unidos, e a Europa crescendo pra cacete, o início da Ásia, e eles simplesmente não olhavam para mim. Aí quando terminava a reunião, eu levantava a mão e falava, eu tenho que falar agora um pouco da minha região. Colômbia, Venezuela, Brasil. Ah, Brasil. O pessoal queria me matar, me esgoelar. Só que no final do dia, cara, isso foi uma escola para mim que você pode ter o glamour que for, a marca mais foda, você pode ter todos os códigos mais incríveis, mas isso é para encantar o cliente final. No dia a dia, você enquanto profissional, você tem que fazer valer, bicho. Você tem que comer o pão que o diabo amassou, você tem que vender, faturar, crescer, expandir. Teve um período na Louis Vuitton que eu viajava por ano 5.500 mil milhas. Era uma coisa fora do comum, assim. Era uma coisa absurdamente exaustiva, intensiva. Mas isso foi uma clareza, isso eu trago para mim como um valor muito significativo, que eu sou um indivíduo que tem uma inteligência estratégica na área, mas eu não fui em nenhum momento contaminado para ser... um indivíduo numa aventura de vaidade muito grande, que acontece naturalmente com diversos profissionais, até que eu conheço que trabalham nessas marcas, porque a marca tem um poder tão forte que ela inebria quem está trabalhando lá. Mas, cara, eu venho de São Gonçalo, né? Eu venho de uma coisa que... Conseguiu se manter na origem, digamos assim? Porque, na verdade, é uma questão da forma até que vocês dois já falaram em algum momento. Era muito claro para mim que eu era o executivo, eu não era o dono da marca, nem o cliente da marca. Eu não tinha um padrão de vida para acompanhar aquilo. Uhum. Eu tinha que ter um padrão profissional para fazer aquilo. Então, eu trago comigo, assim, eu fui um profissional exitoso ali, fui destacado mundialmente, mas pelo meu resultado. Então, tem muita gente que me pergunta, porra, Ferreirinha, como é que é trabalhar no luxo? O que eu tenho que fazer? Eu falei, gente, eu vou falar uma coisa, não tem uma palavra mágica. Não tem. Eu não entrei porque eu tenho sobrenome, né? Ele nem achava que meu nome era Ferreirinha, achava que era Ferreira. Cara, eu vou te falar uma coisa. Cara, eu vou te falar uma coisa. Tinha um jornalista no Brasil, eu não tô exagerando, tinha uma porra de um colunista social, que eu nem sei se esse cara existe ainda, que quando eu entrei na Vuitton, sei lá, uns 2 anos depois, tinha uma nota em um jornal no Brasil. E as minhas assessoras, na época de imprensa, né, da empresa, queriam processar, falar, cara, ninguém vai fazer absolutamente nada. É direito do cara falar o que ele quer, e do meu lado aqui, provar que eu sou capaz de uma outra coisa. Ele escrevia como é que alguém com o nome Ferreirinha podia ser executivo de uma marca francesa. E ele continuava a nota dizendo, um indivíduo com esse nome, da onde ele vem, que eu vinha de São Gonçalo, tinha que estar até hoje vendendo coxinha. Ele escrevia isso no jornal. Aí eu olhava para isso e falei, filha da puta desse homem que me diminui pelo Ferreirinha, pelo meu nome. Eu falei, passaram-se alguns anos e o Ferreirinha passou a ser também uma marca de diferenciação. Então, a gente vai aprendendo a lidando com essas coisas e criando as artimanhas de observar em que momento você tem a sua manifestação de consumidor, em que momento você está no papel de gestor. E no papel de gestor, no papel de empreendedor, né? Porque eu sou um empreendedor, eu tenho 4 iniciativas de empreendedorismo nesses últimos 22 anos que eu me tornei empreendedor. Eu costumo dizer que eu posso, eu não como queijo. E eu, na próxima podcast, se quiserem comigo, se servir alguma coisa, porque não serve nada nesse podcast, né? Só água. Cerveja também. Não, bem, eu não sei qual cerveja, porque até eles estão bebendo água. Se eu fosse esse patrocinador, eu já ficava atento, porque eles me serviram água nesse copo aqui. Eu vou falar uma coisa para vocês. Eu não como queijo. E não como. Mas eu faço estratégia para vender queijo. Então a gente tem que tomar muito cuidado quando a gente fica o tempo inteiro nessa posição de você ganhar, porra, eu gosto ou não gosto. Para mim pouco importa. Aquilo que eu gosto, que eu não gosto, eu faço na minha vida pessoal. Uhum. Na minha vida profissional eu entendo como oportunidade, eu trabalho isso como oportunidade, eu aprendo, eu estudo, eu me disciplino, eu foco isso. Se a gente acreditar que todo mundo que vende uísque tem que ficar a noite inteira bebendo uísque, a gente criou um monstro, não criou um vendedor. Se a gente acreditar que quem vende Ferrari, o carro que a gente falou aqui, porra, quem trabalha no concessionário vendendo Ferrari tem que levar o carro para fazer test drive no final de semana. Porra, ferrou, né? Você vai fazer o quê? Vai criar monstros? Você precisa de vendedor. As pessoas têm que aprender a vender pela técnica, pelo conhecimento. Não porque eu gosto de Ferrari. Para mim, pouco importa se eu gosto ou não gosto de Ferrari. Eu fui definindo isso na minha vida. Qual é o meu posicionamento enquanto um indivíduo de inteligência estratégica, profissional, empreendedor, gestor, seja lá o que for, e quando que eu estou na minha manifestação de consumidor. Na minha manifestação de consumidor, cabe a mim tomar a decisão que eu quero, da forma que eu quero, e da forma que eu gosto, seja lá o que for. Pô, nós estamos aqui com Ferreirinha, ex-presidente da Louis Vuitton no Brasil, e ele falou nas entrelinhas uma frase que eu sempre escutei. Quem vende não consome. Adorei isso. Muito bom. Absolutamente. É verdade. Ou então, pelo menos, fica até... Ó, você falou uma coisa super importante. Eu trabalhando, né, nessa área há 30 anos, principalmente nesse segmento do luxo, eu costumo dizer muito para equipes de venda de diversas produtos, serviços, marcas, não importa de quem que a gente está falando, eu costumo dizer, toma muito cuidado quando você se confunde com o papel do consumidor. Porque sabe o que acontece? Você começa a se confundir, aí você já acha que seu salário não dá conta para o seu estilo de vida. Na verdade, não é o salário, é que você que está com o estilo de vida equivocado. Você não tem estilo de vida para consumir aquilo. Uhum. Então, eu tenho muito cuidado com isso. Na minha época de Louis Vuitton, porra, mas já ficou isso, eu já tenho minha empresa há 22 anos. Tá? Louis Vuitton é uma coisa muitos anos atrás. Sou consultor da marca, mas isso são coisas muito antigas. Uhum. Mas a minha equipe de venda, a galera que trabalha, como qualquer empresa, né? Quem trabalha na cervejaria, quem trabalha na LCL, você tem condições para comprar, né? Você tem uma oportunidade de comprar aquilo para que você seja uma das pessoas envolvidas com a marca. Eu analisava as compras das minhas equipes de venda, eu tinha quase 210 funcionários em toda a região da América Latina e mensalmente os gerentes tinham que me apresentar o que os colaboradores, os funcionários, os vendedores estavam comprando. Eu analisava aquilo e quando eu percebia que estava tendo uma perda de percepção do que aquele indivíduo podia comprar, eu cortava a compra. E mesmo que alguém me falasse assim, não, mas meu pai que está pagando, eu cortava a compra. Porque o indivíduo tem que aprender que ali ele não é o cliente. E se ele começa a achar que ele é o cliente, cara, ele entra numa loucura... ele já começa a escolher o cliente pelo olho dele, ele já acha que o cliente não tem direito de comprar a marca que ele está vendendo, porque ele acha que não tem o perfil. Ah, é louco quando o vendedor olha de cima e para baixo e define quem não tem o direito de comprar a marca que está vendendo. No final do dia você está pegando ônibus, não esquece isso não. Você está pegando metrô. Olha a realidade da vida aí, a gente tem que tomar muito cuidado com isso. Cara, eu pego muitos casos dando consultoria financeira de pessoas que perdem percepção do valor das coisas. É isso. Muitos, cara. Mas é exatamente isso. De que a galera começa a consumir, tá num padrão de vida completamente fora do que ela deveria, exatamente, pelo que ela ganha. É. E aí, em algum momento... É muito difícil reduzir isso, cara. Em algum momento, a projeção é que, na verdade, eles não fazem dinheiro suficiente ou não ganham suficiente. Uhum. Na verdade, é o contrário, né? Você é que criou um padrão de vida que não está condizente àquilo que você está. Então, claro que, gente, eu também não acho que a vida é feita de bife, arroz e feijão e leite, porra. A gente veio nessa vida para querer outras coisas, desejar subir degraus. Mas quando isso entra numa piração, não tem absolutamente nada que ver. E tu não consegue mais continuar crescendo, porque daí tudo que tu cresce já está consumido. Comprometido, né? Exatamente. Absolutamente. Todos nós compramos o supérfluo no dia a dia. Da pasta de dente, a escova de dente, a gente gosta da escova e quase sai sozinha limpando a boca, e a gente precisa de uma escova básica simples, a gente precisa usar fio dental. Então, todos nós consumimos algo a mais, o supérfluo, o não necessário, tudo isso. Mas quando isso entra dentro de um perfil de consumo, aonde o personagem que você está usando é um personagem dentro de um outro padrão, isso aí já não tem absolutamente mais nada a ver com o consumo do não necessário. Isso já é terapia, tem que botar para internar, tem que fazer psiquiatra, tem que tomar um remedinho, seja lá o que for. Porque isso já é uma perda de observação, né? Tem um seriado na Netflix que é extraordinário, que é de um caso real, que é... oh, meu Deus do céu, como é que é o nome? Que é de uma menina, de uma russa que vivia nos Estados Unidos, e ela criou um personagem que ela criou uma história que ela fazia parte das rodas sociais, desconstruindo Ana, alguma coisa assim. E é uma coisa de louco você achar que aquilo é uma história real mesmo. A menina andava nos círculos sociais, enganou todo mundo, como se fosse uma grande consumidora, como se fosse uma coisa tudo, vivendo uma vida que ela verdadeiramente criou e acreditou que ela tinha essa vida. Isso já não tem mais nada a ver com consumo de vontade, consumo de desejo. Isso é uma operação, sim, é uma outra história, é uma outra categoria de análise. Aí é médico, é psiquiatra, psicólogo, sim. Tem mais outras coisas. Se contratar, eu resolvo também. Muito bom. E, cara, eu queria te fazer mais uma pergunta, só pra gente não sair desse assunto ainda, da Louis Vuitton ali, porque tu tava contando, aí tu parou a história num ponto que eu fiquei muito curioso, na real. Tu falou que tu era massacrado, que a galera te batia muito ali e tal, o próprio jornalista te avacalhava ali. E como é que tu deu essa... Aí eu quero entender mesmo a história do gestor, da pessoa, do empresário, né? Como é que tu deu essa volta por cima? O que tu fez que te fez virar uma referência lá dentro, por exemplo? Eu acho que é muito bom essa pergunta. Eu não sei se eu em algum momento parei assim para estruturar tanto essa reflexão assim, sabe? Porque as coisas vão acontecendo, elas não são tão cartesianas assim, sim. Um mais um, dois, mas... Cara, é assim, eu acho que talvez o primeiro ponto é que você, em alguns momentos, em situações como essa, você tem que tomar uma decisão de como é que você reage a isso. Ou você reage só chorando, eu chorei, ou você reage se angustiando, eu me angustiei, ou você reage também botando a faca nos dentes e dizendo, eu vou, cara, me superar, e eu vou mostrar que a história é outra. E, na verdade, essa história da Louis Vuitton, ela é uma história, assim, na IDS, que é a empresa que eu fiquei 8 anos americana, eu tinha um diretor, eu era do Rio de Janeiro, e eu sempre queria fazer uma coisa diferente, entrar num processo XYZ da empresa internacional, queria participar de um processo internacional, e ele dizia mesmo, um cara muito culto, inteligente, era um diretor de São Paulo e era do Rio de Janeiro, e ele falava, na boa, Ferreirinha, você não tem currículo, dessa forma, você não vem de nenhuma estrutura familiar social interessante, dessa forma. Ele falava, você não tem diploma interessante, sua faculdade é mediana. Falava, porra, esse cara é muito babaca. E eu falei, eu vou, cara, e aí você tem que tomar decisão, você fica puto, você fica angustiado, você fica irritado, você tem uma decisão, não quero mais isso, ou você vira e fala, cara, não, eu vou verdadeiramente me superar nessa situação. Então, no caso da IDS, eu lutei fortemente contra isso, dizia fortemente contra não. No final dessa história, eu participei de um processo internacional, fui o primeiro latino-americano a ir para a IDS, trabalhar como embaixador mundial de marketing, e voltei de lá como diretor-geral de marketing e comunicação para essa empresa que era a maior do mundo na área de tecnologia, e, naquela época. E eu entrei como estagiário na empresa. Então, no caso da Louis Vuitton, eu acho que existem duas equações que me vêm aqui na cabeça de imediato. A primeira delas é você criar para você mesmo uma capacidade de renascimento diário. Você tem que dormir e acordar diariamente pautado para... Cara, eu vou virar essa história. Segundo, cara, você tem que ser capaz de liderar pessoas. Você não faz essas coisas sozinho. Você tem que ser capaz de motivar as pessoas, fazer com que as pessoas acreditem em você. Alguns anos atrás, um jornalista em Porto Alegre, eu lembro dessa história até hoje, eu estava lá fazendo um trabalho X, e aí esse cara foi na época era o Sheraton, foi no Sheraton me entrevistar, e ele falou, porra, Ferreirinha, depois desses anos que você alcançou isso, chegou isso tudo, tal, qual é o seu maior sonho profissional? Eu lembro disso claramente, que eu tomei segundos, eu falei, cara, o meu maior sonho profissional é que enquanto eu estou falando com você aqui, a minha equipe tem a vontade de voltar amanhã para continuar trabalhando comigo. Então, essa é uma conquista diária, de você motivar as pessoas para que elas acreditem em você no abstrato. Porque você lidera pessoas por algo que é muito mais abstrato do que verdadeiramente concreto e tangível. Então, no caso da Vuitton, eu tive que ali naquele momento, né, criar uma possibilidade que aquela equipe toda fosse inflamada por isso, né, fosse capaz de dar isso. E foi isso, é um jogo de você individualmente, mas é um jogo de você ter a humildade de reconhecer que sozinho você não faz. E eu sou muito grato com isso, de ter as pessoas que trabalham até hoje. Eu sou um indivíduo de pessoas, eu carrego pessoas comigo o tempo inteiro. Tem muitas pessoas que trabalharam comigo, formadas por mim, que estão em posições extraordinárias. Eu tenho tesão nisso, eu sou um cara excitado de trabalhar com pessoas. Mas a história do empreendedorismo, gente, não é somente na Vuitton. A MCF, a minha empresa de 22 anos, porra, é uma esquizofrenia, é um eletrocardiograma. A hora que você acha que você está bombando, a hora que você acha que você vai morrer no outro dia. Ao longo desses 22 anos, não foi nenhuma nem duas vezes que eu tinha certeza que eu não ia ter dinheiro para pagar o salário no dia seguinte. Não foi uma, nem duas, três vezes. Eu lembro claramente dos meus primeiros anos de MCF. Eu acho que eu nunca falei isso publicamente. Existem algumas pessoas que sabem dessa história, mas eu acho que eu nunca falei isso publicamente. Cara, meus 2, 3 primeiros anos, talvez 4 anos, sei lá, eu me vi muitas das vezes indo à Basílica de Nossa Senhora Aparecida, venho de uma cultura católica, com o dinheiro contado do ônibus para ir passar lá o dia inteiro, porque a única coisa que me restava era rezar. Eu tinha que rezar para ver se alguma coisa ia surgir no mato no outro dia. É que, na verdade, não é uma história de milagre, é uma história de resiliência, é uma história de empreender, eu costumo dizer... Para aqueles que empreendem com esforço, porque tem gente que empreende com muito dinheiro disponível, então isso é uma outra história. Tem muita gente com dinheiro disponível que faz trabalhos extraordinários, tem gente que não tem dinheiro nenhum que faz trabalhos de merda, tem gente que tem muito dinheiro e fazem trabalhos de merda, isso não tem a ver com o dinheiro. Uhum. Mas empreender, ele é um exercício contínuo que eu falo de resistência, isso é muito claro, né? É um exercício contínuo de resistência, de insistência, de persistência e de resiliência. Você precisa resistir, persistir, insistir e ter resiliência. Isso é um exercício diário, o exercício do empreendedorismo, ele te demanda resistência. Você precisa encontrar formas de renovar energia, oxigenar, deixar o músculo ali, tomar suas creatinas, whey protein diário, seja lá o que for, para conseguir manter esse ritmo. É um exercício de uma piração. Empreender é uma piração. É por isso que a maior parte das pessoas que me dizem, que lidam comigo, porra, quero empreender, eu falo, cara, tem certeza? Tem certeza mesmo? Porque a maior parte das pessoas, né? A maior parte das pessoas precisam da segurança. E empreender é um exercício de não ter previsibilidade. É o oposto, né? Não ter previsibilidade. É você verdadeiramente virar essa questão para um outro tipo de perspectiva. E são escolhas, né? São absolutamente escolhas. Eu não saí da Louis Vuitton para empreender. Essa é uma história que conta no mercado totalmente equivocada, com dias diferentes, para super visionário. Não foi visionário por nenhum. Eu não saí da Louis Vuitton para empreender. Eu saí da Louis Vuitton para voltar para o mercado. Eu saí da Vuitton, fiquei 20 dias. Eu tirei, na verdade, eu iria tirar 6 meses sabático. 20 dias depois eu sou chamado para coordenar um projeto do governo federal brasileiro, na época do Fernando Henrique Cardoso, surgindo... APEX, que é a Agência de Promoção das Exportações Brasileiras, o primeiro exercício brasileiro formal de levar marcas brasileiras para o mundo. Eu fui chamado para coordenar um projeto, que era um projeto de 3 meses, e a minha empresa surgiu porque eu tinha que emitir nota fiscal para ganhar o dinheiro desse projeto. Essa história. Então, essa história de falar que eu fui visionário, não é nada disso. E é por isso que também que essa coisa que eu estou de saco cheio, eu vou empreender. Eu nunca tive essa coisa de que eu estou de saco cheio, eu vou empreender. Nunca, absolutamente nada. Na verdade, eu comecei a fazer esse projeto do governo, abrir a empresa que eu precisava emitir nota fiscal, mas com a certeza absoluta que iam passar 3 meses, 4 meses, 3 meses, e eu ia voltar para o mercado da forma que eu tinha isso claro. Aí passaram-se 22 anos e eu tenho a minha empresa de consultoria. Boa. Top. Will, a gente já está quase 2 horas aqui. Estamos. Te falei que passa rápido. Bom, passa rápido. Show de bola. O homem já tem compromisso, já tem uma janta ali que a gente já não pode... Eu adoro essa coisa, uma janta. O único lugar do mundo que fala uma janta é aqui. Ah, tipo aqui Floripa ou aqui Brasil? Sul do Brasil, mas principalmente Santa Catarina. Ah, é? O pessoal fala que tem uma janta. Né? Como que... é que é nos outros lugares? Às vezes tem um jantar, que a gente vai jantar. Acaba a janta. Quando alguém já chega pra mim e fala, Peninha, tem uma janta, eu falo, de onde você é? Santa Catarina. Qual é o lugar de Santa Catarina? Porque o pessoal de Santa Catarina tem janta. É engraçado esse negócio. É, tem janta. Não é que eles vão jantar, eles têm uma janta. A janta tá lá esperando. É, exatamente. Boa, cara, queria te agradecer imensamente por topar vir bater esse papo com a gente. Um papo que, porra, pra mim foi muito massa. Espero que pra galera que tá com certeza, né? Também tenha sido uma aula aqui. Recomendo fortemente, porque antes de vir aqui pra esse papo, o Robinho, que é um dos do pessoal lá da LCL, que comunicou aqui com a gente também, me emprestou o teu livro. Eu li o livro antes, achei sensacional, muito legal o livro. Então recomendo aí quem também quiser aprofundar ainda mais nesse assunto que a gente trouxe aqui, que leia o livro do Ferreirinha. Acompanha ele lá nas redes sociais, tá tudo aí na descrição do nosso vídeo também, acompanha lá. Cara, o vídeo vende online? O livro vende online? Vende, não comigo, mas vende nas livrarias. Ah, nas livrarias. Nas livrarias vende e nos sites digitais. Ah, assim. Bom, senão a gente ia colocar o linkzinho aqui também do teu livro. É, mas procurem aí, O Paladar Não Retrocede. Isso aí. Carlos Ferreirinha. Baita livro, bem legal. Cara, muito obrigado mais uma vez. Tá? Pedi pro pessoal que acompanhou a gente até agora aí, deixar o like aí, se inscrever no canal, dessa moral pra gente. Ativa o sininho. Gente, faz muita diferença. Faz. Tá? Então ajuda a gente aí também. Segue a gente aí nas redes sociais também, que daí vai estar saindo em breve os melhores momentos desse papo, já cortadinho. Vai ter os Reels lá, vai sair no nosso Insta. A gente vai compartilhar com o Ferreirinha e também quem segue ele aí. E a última coisa, né? Quem ainda não comprou o seu produto de luxo aí na LCL, que é a única distribuidora da... Yves Delorme. Muito bom. Primeiro vai ter que aprender a falar esse nome, né? Yves Delorme. É francês? É francês. Sim, cara, tem toda uma... Mas entra aí, então, tá com o QR Code aqui na tela aí também durante o episódio, também tá aqui na descrição do vídeo, entra lá, se você usar... LCL Podcast, vai ter um descontinho especial lá, e desconto em produto de luxo é difícil, então aproveita aí que tá, quem tá aqui com a gente tem essa oportunidade. Eu quero dando aula de que é difícil no luxo, muito bom. Aprendeu, ele consegue absorver bem as coisas. Muito bom. É isso aí, pessoal, muito obrigado, se inscreva no canal, Ferreirinha, muito obrigado mais uma vez. Super prazer, pessoal. E valeu, até a próxima.